mestre, gênio, santo. Qualquer adjetivo parece insuficiente para definir Pixinguinha e a importância de sua passagem pela música brasileira. Nascido há 110 anos, Alfredo da Rocha Viana Filho, o Pinzindim, o Bixinguinha, o Pixinguinha definiu os caminhos da nossa música e até hoje sua obra influencia instrumentistas e compositores. Certa vez, o pesquisador Ari Vasconcelos escreveu: olha, se você tem 15 volumes para falar de toda a música popular brasileira, fique certo que é pouco. Mas se dispõe apenas do espaço de uma palavra, nem tudo estará perdido. Escreva depressa. Pixinguinha. Mas foi assim que eu conheci o velho, que eu considero uma das pessoas, um dos seres humanos mais lindos que eu já vi na minha vida, sabe? Não viu? Aquele realmente fizeram a fome e jogaram fora, porque eu nunca mais conheci ninguém como ele. Isso sem falar do talento, né? Do cantado, do gênio da composição que ele tinha, assim, uma maravilha, os choros dele, né? Maravilhoso. Eu conheci muito o Pixinguinha. É, jeito genial, absolutamente genial. Gente maravilhosa. Pixinguinha é um gênio e um santo. Pixinguinha reúne porque eu conheço várias pessoas que têm muitas qualidades, né? E sérios defeitos. Pixinguinha não tinha. Pixinguinha era um músico maravilhoso, genial e um ser humano, aquele ser humano que levou o Vinícius Moraes, né, a dizer: se eu não fosse Vinícius Moraes, eu queria ser Pixinguinha. Você foi meu amigo, muito amigo, me ensinou muito. Com Pixinguinha eu aprendi lições maravilhosas de sabedoria e de humildade. É, o choro tem, eu acho que tem basicamente duas fases, totalmente diferentes, antes e depois do Pixinguinha, né? Até o Pixinguinha não se pode dizer que havia choro como gênero musical. Choro era uma maneira de tocar, uma maneira de frasear, era a música dos chorões, né? Depois, com o gênio do Pixinguinha, ele aglutina as ideias que haviam e dá aquele toquezinho que faltava e abre uma porta, assim, para um mundo inteiro, né? No Rio de Janeiro, dos primeiros anos do século XX, em festas e rodas de choro, o jovem Pixinguinha agregava às suas composições elementos dos ritmos africanos. Ele fazia a flauta dele batucar. A rítmica do arranjo do Pixinguinha era um negócio maluquíssimo, porque ele não se apoiava no choro, nem no machixe, nem no catira, nem no... Era de antes. Era no batuque, né? E esse tônus rítmico o acompanhou o tempo todo.
ama, ama, oh. Iá é um diabá que mamã que celé. Benguele, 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 ô mamãe Simba, benguele, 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 ô mamãe Simba, benguele, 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 ô mamãe Simba, benguele, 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 ô mamãe Simba, benguele. Traca, traca, eu vi nanã, tatareco. Traca, traca, eu vi nanã, tatareco. Ó, oh, que zumba, que zumba, que zumba, quem tá no reino, vamos saravá. Ô, oh, vamos saravá. Ô, oh, vamos saravá. Ô, oh, vamos saravá. Ô, oh, vamos saravá. Mamãe Simba chegou, tá no reino. Mamãe Simba veio saravá. Vamos saravá, vamos saravá, vamos saravá. Benguele, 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 ô mamãe Simba, benguele, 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 ô mamãe Simba, benguele. Traca, traca, eu vi nanã, tatareco. Traca, traca, eu vi nanã, tatareco. Ô, oh, que zumba, que zumba, que zumba, quem tá no rei, vamos saravá. Ô, oh, vamos saravá. Ô, oh, vamos saravá. Ô, oh, vamos saravá. Ô, oh, vamos saravá. Mamãe Simba chegou, tá no rei. Mamãe Simba veio saravá. Vamos saravá, vamos saravá, vamos saravá. Ô. Some batuta, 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 venou de Brasília e se totruá. No some batuta, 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 fez um tolemundo, dancei la samba. La samba se dança, tu jura candance, piti papaci, piti patalá. E o delizance, boco de elegance, de corpo se balance, dancei la samba. Formado em 1919, o grupo Os Oito Batutas era especialistas em lundus, maxixes e choros. Depois de apresentações no Rio de Janeiro e em outras capitais brasileiras, em 1922, os Oito Batutas fazem uma temporada de sucesso em Paris. Nessa viagem, Pixinguinha amplia seu universo musical, se aproxima das jazz bands e começa a flertar com o saxofone. O Pixinguinha, em 1911, isto é, com 14 anos de idade, já chamava atenção, não só por ser um flautista prodígio, mas pela capacidade de improvisar. O Pixinguinha era um improvisador fantástico. Então, muito antes do jazz ficar famoso, inclusive, pela sua capacidade de improviso, né, que é um dos segredos do jazz, o Pixinguinha já fazia isso. Eu acho que o Pixinguinha abriu essa porta, não que não... Alguém improvisava antes também, mas ele foi um cara que abriu essa porta e ele mostrou... Que o choro ficava mais gostoso, assim, ficava mais caloroso, porque tem a coisa de fazer na hora, de aquela coisa que rola do momento, que tem uma energia que é espetacular.
Cada chorinho tem uma história. E o lamento não tem uma história, mas tem uma razão de se chamar lamento. Porque Pixinguinha era um homem maravilhoso, era um homem humilde por demais, e fez um grande sucesso na França com seu grupo Os Oito Batutas, formado por Donga, Léo, aquela coisa toda, né? Em 1922, né? Um sucesso enorme. Ao voltar da França, os seus amigos jornalistas do Rio, querendo homenageá-lo, principalmente do Diário Carioca, A Noite, aqueles grandes jornais do Rio Antigo, quiseram homenageá-lo, então reuniram-se todos os jornalistas, fizeram um grande jantar, um banquete, e o grande homenageado da noite era quem? Pixinguinha e seu grupo, Os Oito Batutas. Ao chegarem Os Oito Batutas num grande hotel de Copacabana, um dos mais tradicionais hotéis do Rio de Janeiro, eles foram barrados na entrada pelo porteiro, que disse simplesmente isso: negros entram pelas portas do fundo. Negros pela porta dos fundos. E o Pixinguinha disse para os companheiros: eu lamento, mas vamos ter que entrar pelas portas. E calmamente baixou a cabeça, devagarinho, foi pelas portas dos fundos, entrou por dentro da cozinha, porque a porta dos fundos implicava em passar por dentro da cozinha. Foi ainda com cheiro de gordura e tudo mais, eles todos bem vestidos, smoke, foram para lá para o camarim e tal, até que encontraram o camarim. Quando o gerente do hotel soube que havia acontecido aquilo, mandou o empregado lá, queria dispensar o empregado, Pixinguinha não deixou. E ele foi pedir de joelhos perdão a Pixinguinha. Perdão, senhor Pixinguinha, eu não sabia que o senhor era o compositor Pixinguinha, e nem tampouco seus companheiros, mas é ordem que eu recebo da diretoria do hotel para que não deixe entrar negros pela porta da frente. Então eu estava cumprindo ordem. Pixinguinha disse: não, meu filho, eu lamento só que tenha acontecido isso, mas tudo bem. E falou lamento umas duas ou três vezes, e nada mais que isso. Depois ficamos amigos porque o Alex Vianney fez um filme sobre a Bahia, um filme, aliás, muito bonito, chamado Do Sol Sobre a Lama, e nos deu a trilha para fazer, né? A ele e a mim. E foi nessa época que nós realmente nos unimos muito de amizade, assim. Ele ia sempre lá pro meu apartamento, no Parque Lage, sabe? E nós fizemos uma trilha que eu considero muito bonita e que deu um sucesso considerável, que foi Lamentos, né? Era um choro antigo dele, do qual eu pus letra para o filme. Eu estou triste assim por amor de você. Não há coisa mais linda, meu bem-vindo, meu carinho por você. Meu amor, meu amor. Meu amor, meu amor. Olha aqui, Mr. Buster. Está muito certo que o senhor tem um apartamento em Park Avenue e uma casa em Beverly Hills. Está muito certo que em seu apartamento de Park Avenue o senhor tenha um caco de friso do Parthenon e no quintal da sua casa em Hollywood um poço de petróleo trabalhando de dia para lhe dar, dinheiro. E de noite para lhe dar insônia, claro. Está muito certo, Mr. Buster. Mas me diga sinceramente uma coisa, Mr. Buster. O senhor sabe lá o que é um choro do Pixinguinha? É mesmo começar muito melhor. Estou falando agora. Você que pensa que é bem não pensar em ninguém e que o amor tem hora. Preste atenção, meu ouvinte. O negócio é o seguinte, a coisa não demora. E se você se retrai, você vai entrar bem. Ora se vai, conto com você. Mais um é sempre dois. E depois bom mesmo é amar e cantar junto. Você deve ter muito.
agora estamos aqui no varandão. Varandão dos meus tempos, quando fazia meus amigos da Baiana, as Vatapaz, com Vinícius Moraes e outros mais. E me recordo bem. Aqui são acessórios, sabe como é? Assadeiras e panelas que estão aqui dentro, por aqui por dentro, essa coisa toda. E vem pra aqui. Ô, Fredinho! Fredinho! Traz o saxofone. Aqui são. Sabe como é? São os cascos. Sabe o que quer dizer cascos, né?